Espera lá, já limpei isto aqui um bocadinho. Ei, Ricky, esta quinta, onde é que fica mesmo? Fica mesmo do outro lado da ponte que leva à quinta do Iron Lake. Logo à esquerda. Espera, estás a falar da quinta de Lost Lake? Ok, já percebi. Deacon termina. Ok, só pode ser aqui. Sem gasolina. Então, na bancada, pegou no Jerica. Para onde vais, Jeremy? Merda. Não, parece que está a caminho de Sherman's Camp. Meu Deus, Dick! Deve estar na bomba de gasolina a tentar tirar chocolates de uma máquina de vendas. Olha, eu vou encontrá-lo. E lá está a bomba de gasolina. Onde estás, puto? Fish.
E preciso de um cano pequeno. Meu Deus! Ai, cabrão! Net. Estes caras ainda são bastantes. Já devia saber. Thank you.
Capaz de jurar que havia um que tinha saltado para aqui. Eu sei que tenho que salvar o puto, já lá vou, para já estou aqui a fazer a recolha, o puto já está sossegadinho em segurança. Já não anda aqui mais ninguém. Ok, rapaz, aguenta aí. Estou a ir. Está onde o gajo? O senhor Ratinho. Oh, graças a Deus. Graças a Deus. Chama-me Dick, puto. Eles estavam a dizer que eles iam-me cortar todo. Eles iam-me comer. Ah, porra. Oh, ok. Aguentas-te, levas o GRK com a gasolina e depois voltas para o campo. Percebeste? Sim. Foda-se, sim, não me chames senhor. É Deacon. Sim, senhor. Sim, obrigado, senhor. Ora, está, prato do dia.
25%. Conquistei o troféu de melhores amigos para sempre ou algo assim. Não dá para ler o resto. Campo do Iron Mike. Acho que subiu de nível de confiança para nível 3. Proteger os fracos. Yeah. Apanhar aqui a sucata. Ah, tenho aqui uma sniper, mas eu não preciso propriamente de sniper. As munições apanho, mas a sniper não preciso, mas já valeu só pela sucata. Ora bem, agora quero voltar ao campo do Iron Mike, porque com a confiança de nível 3, cheira-me que devo ter assim umas borlas e... umas coisinhas bacanas para a moto. Falar nisso, onde é que está a minha moto? Está ali. Aqui é para trás. Então vamos lá buscar a moto. Onde é que eu deixei a moto, não? Ora, aí está a moto. Vamos lá então ver que este nível de confiança aumentado já me deve dar mais umas coisinhas para a moto. Lobos e tudo, hoje não têm sorte. Ei, hey, Ricky, encontrei-o. Ele já está a voltar. E como se passou? Bem, ele foi apanhado por uns vadios. Oh, meu Deus, digamos que ele ia ser o prato do dia. Oh, meu Deus, que demais! Bem, sinceramente, não parei para perguntar. E quem termina? Ora esta. Olá, Dick. Portanto, primeiro que tudo... Ei, Dick. Mas como vai a vida de campista? Motor está no máximo, escape também, armazenamento... Que mais posso arranjar? Já tenho um alforges nível 3, depósito está no máximo, quadro. É uma bela peça, boa e resistente. Visual. Triangular não gosto. Aquilo é muito grande. Bem, convenhamos que tenho as modificações todas. Ok. Agora quero ir ver outra vantagem de estar com o nível de confiança 3 é armazinhas novas. Libertadora.
devora munições. Pá, se não é por não, mas... Não, não, vou optar por esta. Faz mais danos, tem menos precisão. E vou-me deixar ficar com... Já, vou-me deixar ficar com esta. Abastecer as munições. Os alforjes. Ok. Olha, um carregador extra é sempre útil. Boa. Kit médico. Ah, já posso comprar granadas, bacana. Ok. As luzes eu não uso muito, mas. Bom. Yep. Anda maluco, fardemos de estourar dinheiro. Ora bem, meus amigos, vou dar o episódio 2 por terminado, tanto no YouTube como no Twitch. Temos aqui uma missãozinha simples. Falta-me fazer, eu não sei se a Ricky tem mais trabalhos para mim. Eu acho que não. Deixa lá ver aqui. Exatamente. Portanto... Pá, mesmo no registro do Nero, faltam-me aqui umas quantas coisas, mas pronto. Troféus. Estou quase a concluir a arte da reparação das motas. Estou quase a concluir o os tachos de sangue. 10 minutos de derrapagens com a mota, ok.